desse grupo, Senhor, juntamente com seus colaboradores, Deus, de maneira especial, abençoa mais e mais. Os grupos que estiveram aqui ontem, os que estão aqui hoje presentes, cada amigo, cada irmão, cada visitante, abençoa também o teu servo. Glória a Jesus! Usa ele como instrumento, glória a Deus! Que todo espírito com coração, de incredulidade, toda frieza caia por terra. E que através da ministração da tua palavra haja cura de mim, haja amor, haja batismo com o Espírito Santo e salvação de vida, Senhor. Se utiliza do teu servo, Pai, com graça, com poder, com sabedoria, com autoridade, mas ativa o teu Espírito, Senhor. Glorifica o teu nome neste lugar. Então nós assim oramos, pedindo, te agradecendo em nome de Jesus. Nosso Pai, louvado seja Deus. Meus irmãos, a paz seja convosco. Amém. Aproveitando o ensejo, abra sua Bíblia comigo, por favor. No livro de Jó, capítulo 1. Glória a Jesus. Livro de Jó, capítulo 1. Vamos ler alguns versículos. Glória a Deus. Eu pedi para o Senhor, pela vida do nosso pastor, pelo nome de Deus, Pai, bem-aventurada a igreja, que recebe a graça e é grato pela vida do pastor Gilmar e a sua família. Deus te levado, sua vida, eu sou convidado só para acompanhar, eu diria, muita honra e muita alegria. Deus te agradeço ao Senhor, a Rádio Joia, Lucas, Rebeca, Deus te agradeço e louvado pela vida de vocês. O irmão Moisés, Deus te deixe nos abençoe, sua esposa, feliz para isso, Deus te deixe nos abençoe. Glória a Deus, eu trago salvação de paz à minha esposa, à irmã Anésia. Sempre que vocês forem orar, apresente a mim e a minha família, em nome de Jesus. Uma honra mais uma vez estar com é forte. Glória a Deus. O nome de Deus, valores, cantou o chico do Espírito Santo. Uma coisa é cantar, de qualquer jeito. Outra coisa é ministrar a palavra cantada aos nossos corações. Isso você faz com muita propriedade. Que Deus abençoe nos abençoe. Você, a irmã Raquel, toda a sua palavra. Deus e Cristo abençoe também a cantora Laiane. Deixa eu ver todo o Deus abençoe. Aos obreiros que vão para a retaguarda, Deus abençoe lá com vocês. Jesus Cristo continue sendo louvado, crescendo na vida de vocês. Amém? Quem encontrou, diga amém. Amém. Quem encontrou, diga, eu preciso ler a Bíblia. Vou responder tudo. Versículo 1, irmãos. Havia um homem na terra de Uz, cujo nome era Jó, homem íntegro e reto, temente a Deus e que se desviava do mal. Versículo 5. Decorrido o turno de dias e seus banquetes, chamava Jó a seus filhos e os santificava. Levantava-se de madrugada e oferecia holocausto segundo o número de todos eles. Pois dizia, talvez tenha pecado os meus filhos e blasfemado contra Deus em seu coração. Assim o fazia Jó continuamente. Um dia em que os filhos de Deus, em algumas versões, serafins e anjos, vieram apresentar-se perante o Senhor, veio também Satanás entre eles. Então perguntou o Senhor a Satanás, de onde vens? Satanás respondeu ao Senhor e disse, de rodear a terra e passear por ela. Perguntou ainda o Senhor a Satanás, observaste o meu servo Jó? Porque ninguém há na terra semelhante a ele, homem íntegro e reto, temente a Deus e que se desvia do mal. Apocalipse capítulo 3, meus irmãos, por favor. Eu quero louvar a Deus pela vida também da nossa irmã, doutora Mara, que está ali, que nos abençoe.
a toda a juventude, ao grupo aniversariante, irmãos. Eu quero pedir a igreja, todos os irmãos que estão procurando, Apocalipse capítulo 3, que quando for orar, continue apresentando o pastor Williams e a sua família. Não é só o pastor Williams e a sua esposa, e a sua família. O pastor Williams está bem, já está em casa, de aula com a sua esposa, está se recuperando milagrosamente, irmãos. Está até surpreendendo a medicina. Quem faz isso é o nosso Deus. Quem vai continuar orando, por favor? Muito obrigado. Versículo 8. Conheço as tuas obras. Eis que tenho posto dentro de ti uma porta aberta, a qual ninguém pode fechar. Que tens pouca força. Entretanto, guardaste a minha palavra e não negaste meu nome. Comecei, por favor, com a sua vida aberta para acompanhar a exclamação da Sagrada Escritura. Meus irmãos, o Espírito Santo conduziu-me aos textos que acabei de mencionar aos nossos ouvintes. Eu perguntei ao Espírito Santo qual era a intenção, qual era o propósito para explanar a palavra do Senhor no livro de Jó e em concordância no livro de Apocalipse. O Espírito Santo deu-me revelações da palavra, mostrou-me pérolas que vão explanar sobre o coração da igreja nessa noite. É bem verdade que a igreja conhece a história de Jó. É bem verdade que a igreja tem uma visão sobre Jó. É bem verdade que a igreja também canta muito sobre Jó. E também alguns oram para que tenha um perfil da personalidade e do caráter igual de Jó. Mas o que muitos não sabem é que algumas características, se lemos no texto, que estão inseridas na vida de Jó, é que faz, é que constrói o grande herói, o patriarca Jó. Eu vejo muita gente hoje, inclusive a mocidade odierna, está com dificuldade de permanecer na presença de Deus, de agradar o coração de Deus, de fazer a obra de Deus, de começar a fazer a obra com cautela, ordem, decência. E o mais principal, o principal de todos, o amor. Aleluia. Eu vejo a igreja atrapalhando-se um pouco, embaraçando-se um pouco, porque não conhece as Sagradas Escrituras. Eu vejo a juventude de hoje, pastor Gilmar, e demais obreiros, com dificuldade em representar o Evangelho de Cristo fora das quatro paredes. Eu vejo dificuldade não só na mocidade, como no geral, em totalidade da igreja. Uma dificuldade em representar a plenitude do Evangelho, como chamou o apóstolo Paulo, fora das quatro paredes. Nessa noite, vou pregar a palavra do Senhor com o seguinte tema: o modelo da juventude que Deus se agrada. Você fala um pouco de mim, por favor? Ou então repita para a pessoa que está do seu lado, por gentileza, diga: o modelo da juventude que Deus se agrada. Igreja, eu me choco capítulo 1. Só que no capítulo 1, sabe? Eu encontro o próprio narrador, o próprio escritor, e eu também encontro o próprio Deus, Laiano, dizendo para Satanás: você tem visto Jó? Homem íntegro. Homem o que, igreja? Íntegro. Homem o que, irmãs? Íntegro. Por favor, meus irmãos. Homem o que? Íntegro. Íntegro. Integridade. Eu vejo também Deus falando de retidão, de temor. Eu vejo também Deus falando de que se aparta do mal. Eu vou bem devagar para você. O que está acontecendo em nosso meio nos últimos dias é que a igreja está perdendo as estribeiras em mexer com o caráter do povo. Porque nós queremos pregações, canções e profetas.
fez uma promessa. E aqui, com base na palavra, eu venho lhe dizer: a maior confirmação da parte da promessa de Deus em sua vida é você viver como se as promessas estivessem cumprindo. Como é que eu vivo como as promessas estivessem cumprindo? Sendo íntegro, apartando-se do mal, temendo a Deus. Quem teme a Deus respeita uns aos outros. Quem teme a Deus daquele que tem caráter como Jó. E eu vejo, igreja, o texto mesmo dizer que quando acabavam-se os banquetes, é perceptível para quem lê que Jó vivia uma vida de ostentação. Vou usar essa palavra para vocês entenderem. E ele mesmo dava banquetes, os seus filhos convidavam uns aos outros para comer os seus banquetes e suas casas. Mas o que eu acho bonito e o que eu acho interessante é que Jó convidava Moisés, convidava os filhos, melhor, corrigir, chamava, convocava, mandava os filhos reunir-se para orar e confessar os pecados a Deus. Não, Rebeca, porque eles tinham pecado, mas porque Jó tinha preocupação em algum deles sair do pecado. É tanto que o versículo 5 diz: vá que algum deles tenha um pecado a Deus e blasfemar no coração. Não é que tenha ido para a prática, mas que tenha simplesmente elaborado a teoria. E Jó chama os filhos para santificar. Jó chama os filhos para orar. E Jó chama os filhos para santificar. Pergunte para o irmão que está do seu lado: quais são as suas primeiras palavras na oração? Glória a Deus. Meu Deus. Sabe o que está acontecendo? E eu comecei, não, Deus confirmou um pouco da palavra com a irmã Joana, quando eu cheguei logo ali, ela começou a conversar comigo. Estamos querendo que a festividade hoje acabe debaixo da glória de Deus. O que é isso? O que é isso? Glória. Estamos querendo que a festividade hoje acabe debaixo do batismo do Espírito Santo. Quem é isso? Amém. Estamos querendo que hoje Deus faça um milagre, haja uma cura, haja uma libertação. Quem quer que isso aconteça? Diga amém. Amém. Porém, para isso acontecer, primeiro tem que haver um retorno de integridade, de caráter e de vigilância na sua vida pessoal. Estamos carregando uma igreja pesada, uma igreja carnal. Vem dominar, vou dominar a palavra, domina, estrutura, doutrina, se quiser. Estamos acostumados a fazer os arranjos para ver se o fogo pega. Mas permita-me, por favor, eu estou com essa palavra: o fogo vai pegar se o fogo já estiver aceso aí. O fogo vai pegar se a fila já estiver removida aí. O fogo vai pegar se você tiver comunhão com o outro. O fogo vai pegar se você tiver santificado. O fogo vai pegar se você tiver confessado o seu pecado essa noite. Glória. Para que eu não possa parar na nossa loja, não? Vim debaixo da carta e querer pular do Espírito aqui. Só se não ser o Espírito, meu filho. Permita-me fazer tal pergunta: estamos pagando o preço?
da glória que o Senhor derramou no passado. Ainda passou pelo que passou. Pergunta ao seu irmão, não é necessário você responder. Você faz a metade? Pelo menos desgaste mal. Como vão dizer, independente de quem está pregando, quem está cantando. Porque essa notinha do mundo, está entrando na igreja. Eu não vou para cá, ela não me desce. Porque eles não acreditam no perdão e nem se perdoam.
muitos jovens estão se desviando, Jair, porque não acreditam neles mesmos. Se eu acredito em mim e creio mais em Cristo e nas suas promessas, não existe nada que me arranque das suas promessas. O problema é que não estou acreditando no poder do amor, do perdão de Cristo. Jó, quando precisa me responder para a mulher, fala assim numa louca. Eu vim nu, nu voltarei. Ele me deu, ele tomou. Bendito seja o nome do Senhor. Essa é a resposta de Jó que muitos falam. Ele está falando, sabe o quê? Olha, independente do que eu tenha ou deixe de ter, eu acredito em mim, na minha integridade e naquilo que o meu Deus é. Não depende de se eu tenho alguma coisa, não. O que você está querendo falar, Jair? É esse modelo de juventude que Deus se agrada. Independente de que Deus responda as orações hoje ou não, independente de que você saia daqui hoje com confirmação daquilo que você já pediu ou não, você precisa continuar caminhando. Você precisa continuar de pé. Você precisa continuar com a fé inabalável. Você continua. Você precisa continuar acreditando que Deus, independente de estar calado ou não, Ele ainda confia em você. Ele ainda chegou. Você está me esperando. Ele ainda está com os dons para distribuir para todos aqueles que têm. Amém. Porque assim, seja perfeito como o Pai é perfeito, aquele perfeito no grego é integridade. O que ele está falando é assim: seja íntegro como o Pai é íntegro. Permaneça, continue. A vitória não é de quem, não é de quem corre, é de quem chega. Aleluia. Continua. O Espírito Santo está mandando a ênfase nessa palavra. Se está agradando a Deus ou não. Hoje em dia estamos fazendo para receber votos, para receber pontos. Será que o pastor vai gostar? Será que o pastor vai gostar? Ele é um lugar. Quem é um alvo no seu louvor? Quem é um alvo na sua adoração? Estamos em crise na adoração da igreja. Por que Deus está dependendo de pastor? Thank you.
Deus quer. Isaías capítulo 60. Levanta-te e reza. Porque vai nascer. Baiano, não é fim de uma vez. Vai nascer. Vai crescendo. Vai desenvolvendo. A glória.
mas eu não estou nem aí se você crê no poder de Deus sobrenatural. Eu vou crer na Bíblia. Se você não crê no sobrenatural, você está falando com Deus errado. Você está servindo o Messias errado. Você domina com um livro errado. Porque esse livro é sobrenatural. O nome deste livro é sobrenatural. E o Espírito que está orando e está fazendo aquele livro é sobrenatural. E sua casa, minha fé está dizendo que nessa noite a glória da última casa vai ser maior. Falta de caráter.
desafio alguma vez na vida, o Espírito Santo perguntando o que a igreja quer ouvir. Aleluia, glória. Bendito é o teu nome, Jesus. Pedro, eu olho na Bíblia, e eu tenho um exemplo assim, tem um jovem já dando uma remédio para dar para a igreja. A gente vai imaginar para o restaurante, como é que eu tenho esse restaurante com a Bíblia? A gente vai, olha o cardápio, olha. Isso aqui engorda, isso aqui dá infarto, isso aqui dá isso aqui. A gente escolhe, compra e come. Eu tenho um cardápio com 66 opções, mas o prato do dia tem manda ele. Glória. Eu posso me alimentar com Gênesis, eu posso me alimentar com Êxodo, eu posso me alimentar com Deuteronômio, eu posso me alimentar com Apocalipse, eu posso me alimentar com Filemão, com Tito, com Pedro, mas eu tenho que entender que quando eu adentro na atmosfera de glória de Deus, o prato de quem manda é ele. Eu posso estar querendo comer promessa, mas ele pode estar dizendo: eu fui atrás de ouvintes.
estou aqui a serviço e não para me beneficiar alguma coisa. Eu já fui beneficiado da coisa do Calvário. Ministério não é gangorra. Ministério não é parte de diversão. Ministério é serviço. Então, na hora vai prestar conta, vai prestar conta. Vai começar.
Eu sou profeta da minha casa. Você vai falar agora como se fosse profeta. Diga dois.